Este é o Boletim UFPR, chegando com as notícias da Universidade Federal do Paraná. Nesta segunda-feira, teve início o 18º Congresso de Direito do Autor e Interesse Público, o CODAIP, evento que é referência nacional nas discussões sobre direitos autorais e que acontece na Faculdade de Direito da Universidade Federal do Paraná. Organizado pelo Grupo de Estudos de Direito Autoral e Industrial da UFPR, o CODAIP se estende até o dia 6 de novembro e é gratuito, com opções de participação presencial e online, transmitido pelo canal UFPR TV Eventos no YouTube. Nesta edição, o Congresso coloca em destaque o impacto da inteligência artificial e das novas tecnologias sobre propriedade intelectual e o cenário da sociedade da informação. O evento também conta com a presença de especialistas de vários países da América Latina, como Argentina, Uruguai e Chile, que discutem a legislação europeia sobre a regulação da inteligência artificial. Para mais informações sobre o evento e a programação completa, você pode acessar o site disponível no QR Code logo aqui abaixo. E olha mais essa conquista dos pesquisadores da UFPR! A Universidade Federal do Paraná acaba de registrar uma patente para uma tecnologia inovadora que inativa micro-organismos em combustíveis líquidos. Desenvolvido por pesquisadores dos campos de Palotina, o sistema utiliza radiação ultravioleta para impedir o crescimento de micro-organismos que se formam em misturas de diesel e biodiesel, uma questão que tem sido um desafio crescente na indústria de combustíveis. Com lâmpadas UV em colunas de vidro, o sistema inativa bactérias que podem formar borras e comprometer o funcionamento de motores. A tecnologia, criada pela pesquisadora Andressa Neves durante seu mestrado e doutorado, junto aos professores Elton Alves e Fábio Rosado, promete aumentar a durabilidade dos combustíveis e reduzir a necessidade de aditivos, beneficiando desde as pequenas distribuidoras até as grandes refinarias. A pesquisa, que não contou com financiamento externo, tem potencial para fortalecer o setor de biocombustíveis no Brasil, reduzindo a dependência de diesel importado e contribuindo para a descarbonização. Agora, a equipe busca parcerias para ampliar os testes e levar a tecnologia ao mercado. A Agência de Inovação da Universidade, vinculada à Superintendência de Parcerias e Inovação, a SPIN, que auxilia os pesquisadores no processo de solicitação, publicou a patente completa e você pode acessar pelo QR Code logo aqui abaixo. Agora, olhem só essa notícia que traz um pouco das raízes ancestrais da própria UFPR. Na próxima quarta-feira, dia 6 de novembro, às 18h30, o primeiro andar do auditório do Setor de Ciências da Saúde da UFPR vai ser o local de lançamento do documentário Luta da Erva, dirigido pela cineasta Márcia Paraíso. O evento é gratuito e acontece na UFPR, que guarda ligações profundas com a história da erva mate no Paraná. Na sua época de fundação, patrocinada por grandes ervateiros de Curitiba, a então Universidade do Paraná era chamada de Universidade do Mate. E é por essa causa que a UFPR, através do Programa de Extensão Universitária Agroecologia em Movimento, do Projeto ECOA, que é o Grupo de Pesquisa e Extensão Socioambiental, e com o apoio da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura, a PROEC, está empenhada em divulgar esse registro, que é extremamente valioso e significativo sobre a origem e ancestralidade da cultura da erva mate para os povos originários e a população brasileira. O chimarrão, o tererê e o próprio mate são bebidas muito populares e bastante consumidas em boa parte do Brasil. Mas o que poucos sabem é que a sua origem está diretamente relacionada à cultura e à espiritualidade do povo guarani. Luta da Terra mostra justamente como a colonização e a expropriação dos territórios foi impossibilitando as práticas dos saberes tradicionais. Lembrando que o auditório do Setor de Ciências da Saúde fica no primeiro andar do edifício, que fica na rua Padre Camargo, número 280, no bairro Alto da Glória. E é com profundo pesar que o boletim dessa semana lamenta o falecimento do professor Paulo Vinícius Batista da Silva, aos 59 anos, ocorrido por ataque cardíaco na última quarta-feira, dia 30 de outubro. O professor Paulo Vinícius era docente na UFPR desde 1995 e atuava como superintendente de Inclusão, Políticas Afirmativas e Diversidade, a CIPAD, desde a sua fundação em 2017. Ele foi um dos precursores na enorme luta pela implementação de políticas afirmativas na universidade.
formado em psicologia pela UFPR em 1991 e professor do setor de educação, o professor Paulo Vinícius sempre se dedicou a questões relacionadas à inclusão na educação, atuando no programa de pós-graduação em educação, o PPGE, orientando inúmeras dissertações de mestrado e teses de doutorado. Assim como teve papel fundamental na consolidação do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros, o NEAB. E para fazer jus a um currículo tão extenso, ele também era bolsista Produtividade 2 do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq. A UFPR de luto presta condolências aos familiares e amigos do professor Paulo Vinícius, que tanto engrandeceu a UFPR com a sua missão dentro e fora das salas de aula. O boletim dessa semana fica por aqui. Para receber mais notícias sobre a Universidade Federal do Paraná, acompanhe as nossas redes sociais e o canal da UFPR TV no YouTube. Eu fico por aqui, uma boa semana e até a próxima!